Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Gustavo Fofão e agora você vai aprender o solo final da música Sultans of Swing do Dire Straits. Esse é um solo de guitarra magnífico e merece um vídeo especial para que a gente possa aprender, não é mesmo? Nós também fizemos a lição do primeiro solo da música e para aprender ele é só clicar no balãozinho aqui ao lado e você já vai direto para a aula dele. Bom, e como eu disse no vídeo do primeiro solo da música, eu vou tocar esses solos com os dedos ao invés de usar a palheta. Mas você pode escolher se usa a palheta ou não, dependendo da sua intimidade com cada técnica, ok? Bom, chega de conversa, vamos aprender o solo. Então é isso aí, pessoal. Essa foi a nossa aula do solo final de guitarra da música Sultans of Swing do Dire Straits. Agora é só colocar a mão na massa e treinar bastante que você vai ficar fera rapidinho. Continue ligado aqui no canal para aprender sempre mais sobre música, ok? Muito obrigado, um abração e até a próxima. Falou! Bom, e como eu disse no primeiro vídeo... Então é isso aí, pessoal. Esse foi o nosso vídeo da... Desculpa, vídeo. Foi o nosso vídeo. 6, 2, 4, 3...